Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo de Dead by Daylight. Dessa vez aqui a gente está no dia 21. E o que é diferente no dia 21? Para muita gente, absolutamente nada. Mas para os main killers aí, o pessoal da comunidade de DBD, é o dia do Mori. O dia do Mori, Mori's Day, onde basicamente todos os killers aí estão aptos a usar Mori em todas as partidas até que o dia 21 acabe. É uma coisa que inventaram aí e eu vou seguir essa parada aí. E vou botar um Morizinho aí pra galera. Já estava jogando antes de Mori, só que, né? A gente quita e tal. Então vou pegar um killer um pouco mais balanceado pra tentar dar um Mori aí. E o killer que eu vou pegar, deixa eu ver aqui, mano. Eu tava afim de ir com Ghostface, mas não sei, velho. Tirar umas fotinhas e tal. O Buba também tem um Mori muito massa. Mas sei lá, mano, acho que eu vou de palhaço, vai. Vou de palhaço, vou de clown, eu gosto muito do clown. Essa faca do clown é sensacional, cara, muito massa. Só que eu quero muito comprar uma skin pra mudar esse padrão dele aqui da barrigona aqui, né, velho. Botar outra skinzinha nele aí pra ficar mais da hora. Mas por enquanto não chega isso, a gente vai com o clown padrãozeira mesmo, tá? Então é isso aí, espero que vocês um vídeo, não esquece de deixar o like, se possível comentário, mostrar aqui a build que eu tô usando pra vocês. Por enquanto com ele tá nível 41, nem prestígio ele não é ainda. Tô levando o X-Ring, tô levando o churrasco com chili, levando o açougueiro desleixado pra dar um slow na cura, e tô levando o assingiro carrossel pra dar um slow nos geradores aí, né, regredir eles um pouquinho. Então é isso aí, valeu, falou, e eu fui. Obrigado, jogo, mais um mapinha interessante. Já que não dá pra fazer o Mori's Day de Spirit, né? Vai de clown, então. Já toma esse exaust aí. Cadê? Subiu, subiu, desceu. Pra cá. Fala tu, essa faca do clown é muito linda, cara. Segredir esse gen dela, quebrar essa palete aqui pra não me ferrar depois. Carregar as garrafinhas. Olá, Meg com Urban Invasion. Derruba. Obrigado. Será que eu consigo um Mori já de cara? E não, né? Eu jogo um aqui pra dar o efeito exaust nela. Virou. Ó, saí. Jogo que sabe. Essa Feng, ela sabe onde é que tá o meu totem. Ela sabe, mas eu acho que ela tá deixando. Ela não ter passado aqui e não olhado. Cima. Opa, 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 opa. Cadê quem salvou aqui? Quero quem salvou, mano. Não quero tu. Dá um pop aqui? Um pop não. Chute. Tô acostumado com pop, cara. Alguém fazendo esse gen, levantaram o cara, ótimo. Não tem passagem aqui, velho. Isso, Claudette, você mesma. Nossa, tá cheio de gente aqui. Fuck. Mano, eu ouvi dois gritos.
Claudete desceu. Sabia que eu tava ouvindo coisa. Não vou me mentir ainda não. E agora? Não tem DH porque eu tô usando exaustão na fumaça. Aqui, ó. Vou botar no mesmo ganchinho. Plão. Solta tudo perto. Dá só uma olhadinha no meu totem, vai. Regredi esse gerador aqui totalmente. Curaram um cara. Essa Meg aqui, que eu acho que ela é a única que eu não botei no gancho ainda, né? Passa muita parede pra... Eu! Como eu sou ruim de call. Joga na parede que pega o efeito. Tô sem garrafa, mano. Ela não olha pra trás, né? Ela vai derrubar a seca. Não, what? O que a Meg tá fazendo, velho? Eu sabia que ia achar, né? Muito na cara. Ah, vem há um tempo aqui com ela. Eu, Jesus amado. Bora. Isso, cai bem na frente do gancho. Perdi muito tempo contigo porque eu gastei borrow a tua. Tá. Pegando o gancho. Nossa, tão rushando full lá, velho. Full do full. Vai terminar. Tá aqui ainda? Sabia. Boa! Gasta uma das melhores pallets. Pronto, as duas melhores pallets do jogo, quer dizer... Mas todas as melhores paletes do jogo foram pro saco. Ah, tem essas aqui também, esqueci. Vai, dropa. Isso, boa menina. Isso, corre pra um lado que não tem absolutamente nada, mas tem uma palete na tua frente, tu não viu. É nóis que voa, não quero gastar meus borrows. Vem cá. Deu. Vai a segunda pro gancho, eu vou mementar na terceira, tá? Vou mementar na terceira. Agora, se eu ver que a galera começou a rushar muito aí, começar a pipocar gen, eu vou deitar e me aumentar. Aquele gerador lá. Mentira, né? Pra dar um efeito exaust, mais um gen. Ah, obrigado, né? Muito obrigado, Clown, por jogar no negócio. Eu queria que tu jogasse reto. Ela tem uma chave, essa Feng aqui. Nice. É a segunda da Feng.
refrigerador aqui embaixo tá um pouco progredido. Se curaram, muito bom. Ok. Deixa eu pegar o memento, vai. Venha, calma, Xerri. Fala de quem? Vamos lá, pegar o dedinho da Feng. Vem aqui. Ai, que delícia. Ah, a unha tá feita ainda, ó. Azulzinha. Show. Tem gente em cima de mim fazendo gen. Mesmo, Egg? Não. Aí. Toma. Não sei se essa Meg já foi mais de uma vez. Só vai pular. Sabia. Eu vou arriscar. Vou botar ela no gancho. Vai. Mika aqui. Eu acho que é a segunda do Mika. Não, já era a última. Terminaram um ali, estão puxando esse daqui também. Vou dar um pop antes. Corre como se não houvesse amanhã. Passa por trás de mim. Olha a hatch, cara. Toma, na bundinha. Toma o hit. Vou tentar um 4K aqui, velho. Achei. Ah, mas tá embaixo, velho. Tá, vem. Nada de sprint burst. Ah, mano, mentira que ela continuou correndo, não. Boa, outra tá aqui, outra tá aqui, outra tá aqui. Let's go, boys! Tem mais pallet. Será que eu consigo levar lá na outra pra movimentar lá perto? Aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Happy Mother's Day! Com nós, mano, aí, ó. Vem cá, vem cá. Vai ser amamentado em cima dela também. Junte-se aqui, ô Claudetinha, vem cá. Melhor vídeo ever, cara. Muito bom, deu tudo certo, cara. Deu tudo certo nessa partida aqui. Nossa, o dedo da Claudette. Até o dedo da Claudette é invisível, velho.
Vocês têm uma noção. Até o dedo dela. 4, 6, 11, 8. Quase 32k, velho. Agora é que eu vi. 31.900.